vocês vão cair naquelas casas que marcaram ali ou vão... Lá pra trás? Primeiro edifício, eu tô alto. Tô alto, não consigo cair. Os caras já caíram, já. E eu vou disputar a arma aqui. Segundo andar. E o cara passando aqui, meu. Não, não, passou um aqui no campo de futebol. Olha, ó. Ih, tá indo três, guris. Tem que pegar o cartão e vazar. Ah! O cara tá por um tiro ali, cara. Eu acho. Tá lá atrás, ó. Na direção que quer que tá indo. Tá atrás do que boa.
Corre, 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 corre. Vamos ver. Onde tá o... Eu não posso olhar o mapa aqui, que é aqui. Tá longe. Tá longe ou tá perto? Senão não dá tempo. Ah, o que é que precisa de vida, cara? Não tem o caminhão por aí. Sim, mas deu. Mas deu a impressão que o cara. Que o cara tava jogando no monitor, meu. Não, porque quando o Léo virou pra atirar, já o louco já tava atirando nele. E ele tava em outra posição, o louco. Tu vê, quando tu tá assistindo a tela, dá pra te ver, cara, a diferença de TV. Ou de, se é monitor ou não. Porque, tipo, ele chegou e mirou no cara, tá ligado? O cara saiu de frente pra ele, mas quando ele atirou, o cara já tava do lado dele atirando, tá ligado? Na minha tela, o louco desviou dele. E pra ele não tinha desviado ainda. Vai, Léo. Sim. Bueno, agora é... A vida dos guris não tem que ver, porque... O louco pegou minha P nojenta, cara. Que merda. Tá, tá do lado da safe. Tá do lado da safe. Lá vai um cara lá correndo lá, ó. Tão tretando lá ainda. O cara correu pra trás da casa branca. Mata de pistola mesmo que. Só corre. Os caras vão aqui na minha frente aqui, ó. Já atiraram em mim de rifle já. Eles estão indo pegar uma lhama. Não, não é. Aqui, Léo, ó. Aqui, ó. É que o que é que o que é que gosta de andar de barco? Olha o cara correndo na frente do que é que lá, ó. Detrás. Sim, só vai. Deixa alguma coisa. Não tem munição. Não tem munição. Vambora. Vambora que o tempo é curto.
É um play que quer ser bot. Bala. Olha, na nossa frente, na nossa frente, na nossa frente, bem ali, ó. Ah, esse. Ah, entramos na safe. Chegamos na safe. Que loucura. Hora de você fazer em material, né? Um pouco, pelo menos. Vou quebrar o telhado, principalmente. Foi Tigui. Da onde? Eu tenho 12 tiros de rifle aqui, ó. São dois caras. São dois caras aí. Tá tirando de novo? Da onde? Aí um drop bem ali, ó. Não vai dar nem pra pegar. Falta um squad, hein? E lá estão eles, lá, ó.
cagaço tu me deu. Ó, cuidado. Avança, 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 avança. E o cara daqui de cima tá quase morto. Não, mas eu tô pulando aqui e disparando. Você atirou aqui embaixo. Tá ali, ó. Tá ali em cima. Pior que eu fuzilei o cara. Eu tenho aqui, eu tenho. Vai lá, vai lá. Em cima de nós tem guia. Em cima aqui, ó, tá marcando pra mim. Como é que acerta um tiro só com a pump e mata o cara sempre na cabeça? Um tiro só. Só essa pump roubada mesmo. Atira mais rápido que a outra. Tá aí. E ali tem um. Acho que vou subir lá com o Léo lá. Olha lá em cima lá, vai te atirar. Tomou 60. Não morreu. Claro, estão aí embaixo. Beautiful.
Tá ali, Gui, atrás de ti. Fez falta a granada aqui. Usa a bazuca aqui. Fecha o teto, fecha o teto. Tranca aí. Tranca. Ei, guris, quem mandou o guri ser o cara ser o bonzão, né? Eu vou construir pra cima. Tá gravado, cara. Tá, cara, vou botar pra chinelhar.